Salve, salve aí galera, Rise Gamer com mais um vídeo, dessa vez para estar trazendo essa Scania 142 aí, Edit no estilo brasileiro, muito top, hein? Esse caminhão é Edit aí do Romário, mandar um salve para ele aí, que eu vi que ele colocou uma skin aqui, que ele deu o meu nome, cara, ficou top, gostei mesmo, o nome do meu canal aí, valeu, obrigado aí Romário, nós estamos juntos, então vamos lá. Ela vai ter duas cabines aí, vou deixar essa segunda. Chassi ela tem 4x2, 6x2 e o 6x2 com eixo erguível ali, né, e tal. Motor de 320 a 450 cavalos, transmissões vocês podem escolher, tem um monte. Interior aí, ó, padrão da Scania, né, top. Pinturas, vamos lá então. Tem o amarelo aqui da Ouro Verde, azul, Expresso Jundiaí, Jolivan, Patrus, Flimor, Skin Graffiti Rise Gamer, ele colocou ali, ó, muito top. Obrigadão mesmo aí ter dado o nome da skin no meu canal, valeu mesmo. Vamos lá, então tem a skin com sujeira, a Translovato, a verde da Ouro Verde lá, né? A cor personalizada, como vocês estão vendo aí, a cor metalizada também funcionando de boa, perfeitamente. Vamos deixar aqui a skin Rise Gamer, né, mano? Vamos aos opcionais. Ela vai ter opcional de PX, são dois, tem as duas antenas PX aí. Aqui tem opcional de letreiro, né? Vocês sabem qual que é o nome que a gente põe no nosso letreiro, né, cara? Padrão, né? É boutique. Praticamente o segundo nome do canal agora. Tem aqui esse aqui não muda nada. Para-choque, ele vai ter o para-choque de fibra. Vamos estar deixando de fibra ali para dar uma qualificada. Aqui ela vai ter algumas opções de escape, cara, que são do lado de cá, ó. Tem do lado de cá também? Tem. Ah, nós vamos deixar esse bolado aqui, mano. Três, ó. Show de bola. Aqui vai ser os opcionais de tanque. Tem o quadrado, o redondo. Vamos deixar esse aqui. Aqui vai ser. Ah, ela tem antena realista atrás também. Beleza? Bem top. Aqui já é o defletor. Não tá deixando o defletor aí, porque a gente vai colocar um baú, vai ficar da hora. Aí tem os lameiros. Tem algumas opcionais de lameira aí, ó. Galera, tá muito da hora essa 113, gente. É tempo que não saiu uma 113 frontal aí tão qualificada e top igual essa aí, cara. Essa andou bem. Show mesmo. Tem alguns lameiros aí, ó. Lameiro top também. Eu vi um do GBN ali, né, cara? Nós vamos colocar o do GBN, né, velho? Pra ficar top, né? Rise Gamer é o quê? GBN, mano. Vamos colocar aqui as rodas. Vou fazer o seguinte, vamos colocar uma Speedline som aqui. Cadê as rodas Speedline som? Ué. Pintar aqui e tal. Então vamos lançar um pneu pretinho aqui. Vamos colocar umas porquinhas com as porcas pretas, mano. Acho que vai ficar da hora, hein? Vamos procurar aqui. Cadê? Lembrando que os packs de roda que eu utilizo vão estar na descrição do vídeo aí também. Tudo bem, galera? Junto com o mod, galera, vem um skin edit, que é um baú, que é a skin. Desculpa, vem um skin edit já com uma skin para funcionar lá no pack de reboque do Soult Game. Como você sabe, o Soult liberou o pack de reboque lá, e no pack de reboque dele tem opcional de skin. Você pode estar fazendo a sua própria skin. Ele liberou uma. Junto com a Scania aqui, veio um template já com uma skin pronta, ok? Vou colocar aqui, vou deixar de trás preta. Show. Pintar o cubo aqui. Aí só você ativar a skin Edit em prioridade. Beleza, galera? Então vamos aqui. Eita. Ai, que da hora, hein? Deixa eu ver se tem alguma coisa aqui. Antena atrás não. Já vou colocar a antena lá atrás. Paralama. Ah, tá. Dá pra colocar o paralama da 124 nela, se você quiser. Retrovisor, a logo aqui. Que dá pra colocar? Ah, dá pra pôr a faixa. Mas aqui a gente não vai pôr faixa, porque a gente colocou a skin. No interior não tem nada que mexer. Então é isso aí, galera. Agora a gente vai dar um corte no vídeo aqui. Vocês vão ver eu colocando ali a skin no baú. E daqui a pouco vocês veem eu rodando com ela aí dentro do jogo. Beleza? Rise Game, valeu. Tamo junto. Fui. De volta aqui, galera. Vamos aqui agora mostrar, né, o baú, né? Vocês podem estar pegando o primeiro aqui, ó, do Soult Gamer. Vou estar deixando o link na descrição aí. A hora que você for nas pinturas, vai ter aqui o editável. Olha aí, ó. Tá vendo aqui, ó? Você vai ver aí que quando você baixar a Scania, vai vir uma skin já pronta. Vai vir um skin edit já com essa skin pronta aqui, grafitada, que vai fazer o conjunto ali, que da hora, ó. Tá vendo aí? Tá isso aí, mano. Então vamos lá, então. Aqui não tenho que mexer, né? Vamos colocar aqui o eixo. Vou deixar isso aqui mesmo para não demorar muito no vídeo. Então vamos lá.
Vamos colocar ali o LED azul ali em cima. Vamos colocar aqui o teto pintável. Aqui é o refrigerado. A gente pode escolher aqui, né? Vamos pôr esse, da hora. Aqui são as lanternas. O step. Lanterna não, né? Ali são essas luzinhas laterais. O step completo, né? E o só o suporte. Aqui nós temos o protetor cromado e preto. Vou deixar o cromado. Aqui, ó. É o paralama. Eu vou colocar como é que fala? O branco ali, né? Pra ficar top, né? Porque os paralamas da Scania ali estão brancos. Então vamos colocar o branco. Espectro de reboque a galera já tem a mãe, já tá ligado qual que é, né? Vou deixar o link aí na descrição. Cadê? Eu tenho um branco, mano. Cadê o lameiro branco? Aqui, é esse branquinho aqui, ficou top. Aqui você tem os modelos de lanterna. A gente gosta de usar esse na porta ali. Aqui você tem os foguinhos. Vamos deixar o vermelho ali, beleza? Aqui atrás é o outro LED. Vamos deixar o LED azul. E tá aí, galera. Deixa eu ver se eu não esqueci de nada. Aqui tem o corote branco e o preto. Vamos deixar o branco. E aí, ó. Ficou top, hein? Ficou chave, mano. Então vai estar na descrição do vídeo, só para vocês entenderem. Vai estar o download da Scania. Junto com a Scania vai vir o download, vai vir o caminhão e vai vir uma skin edit. Aí se você quiser fazer o conjunto com o reboque, aí você baixa o pack de reboque do Soult Games, que eu também vou estar deixando na descrição aí, onde você vai ativar e vai aparecer essa skin para fazer o conjunto aí, beleza? Então é isso aí, galera. Espero que vocês tenham curtido o vídeo. Rise Gamer, tamo junto. Valeu, falou!